dia, gente boa, como vai? Tudo bem com vocês aí aqui? Boa tarde, gente boa, como vai? Tudo bem com vocês? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, estou gravando mais um vídeo aqui para vocês, né? E hoje aqui eu estou dentro da mata, ó. Vocês podem ver, ó. Ó. E aqui hoje eu vou mostrar para vocês uma árvore. Ela tem mais de 200 anos, né? É uma árvore, ela tem 4 metros de grossura. É uma árvore muito antiga, que meu pai falava, e meus avô, bisavô, conhecia essa árvore. E hoje eu vou mostrar ela para vocês. O nome da árvore é um óleo de capaúva, que eles falam, né? Ela dá até um óleo, ouvi falar, né? Vocês vão ver que grossura dessa árvore. Que árvore mais linda do Brasil. Vocês acompanham nós aí, que eu vou andar aqui dentro da mata. E vou tentar achar ela aqui e eu vou mostrar para vocês. Acompanha nós aí. E aqui eu estou caminhando dentro da mata. Hein? Eu vou procurar essa árvore aqui. E vou mostrar para vocês, né? E tem mais, né? Eu vou mostrar mais coisa para vocês aí. Vocês acompanham aí. As coisas da natureza eu quero mostrar para vocês. Colocar dentro da casa de vocês aí, né? Com tanto amor e carinho. Aqui tá um pouco sujo aqui. Mas eu vou chegar lá, hein? Pessoal, achei a árvore. Olha ela aí. Estão vendo aí? Ó, que mundo que é essa árvore e a grossura dela, né? E eu vou chegar lá no pé dela lá e vou mostrar para vocês. Acompanha nós aí, até o final. Olha aí, pessoal. Esse aí é o famoso óleo de capaúva, né, que eles falam aí. Vocês podem ver aí a altura que é essa árvore aí. Ela vai dar uns 10 metros só de tora grossa. 4 metros de grossura. Eu vou medir ela para vocês verem. Olha aí para vocês verem. Ó, eu vou filmar bem lento aqui para vocês ir acompanhando aí a grossura e a altura dessa árvore. Olha aí. Que espetacular uma madeira dessa aí, né, gente? Ó, tá dando um reflexo do sol aqui, mas vou mostrando para vocês aí, ó. Olha só. Vocês estão vendo que ela tá meio deitada, gente? Como é que ela não caiu essa árvore, hein? Eu vou passar de cima dela ali e vou filmar para vocês. Aí, gente. Aqui eu tô do lado de cima da árvore. Olha que árvore mais bonita do mundo, hein? Olha aí. Vocês já viram uma árvore dessa aí, gente? É o famoso óleo de capaúva que eles falam aí. Ó. Olha o tamanho dessa árvore. Então, quantos anos tem esse aqui, hein? Diz que tem mais de 200 anos. Essa árvore aqui. Olha aí pra vocês verem, ó. Olha o pé da bicha. Ó, gente, vocês estão vendo que ela tá meio deitada. Ela tá meio deitada, meio pendida para baixo lá, ó. Olha aí. Eu agora vou medir a largura que essa árvore tem aqui e vou mostrar para vocês, viu? Vocês acompanham aí, ui. Eu vou cortar um cipó aqui e vou medir para vocês. Pessoal, eu cortei o cipó aqui, ó. Estão vendo? E eu vou medir ela para vocês verem agora aí. Acompanha nós aí. Vou pegar a ponta do cipó aqui e vou passar de cá dela. Olha aí, gente. Olha o tamanho do cipó. Olha a ponta dele aqui, tá vendo? Ó. As duas pontas tá aqui, ó. Ó.
Agora eu vou medir esse cipó aqui. Vamos ver quantos metros vai dar esse aqui. Ó, pessoal, ó. Aqui, ó. Da minha mão aqui, 1 metro, ó. Ó, 1, 2, 3 e 4 metros de grossura, é. Você já viu aí? Olha aqui, pessoal, ó. Eu não consigo abraçar ela. Aqui gasta 4 homens para poder abraçar uma árvore dessa. Olha, que show de árvore. Que maravilha, gente. Esse é o óleo de capaúva que nós temos aqui. Vocês acompanham eu aí agora, que quem anda no mato e quem entende da natureza, não passa sede, é. Eu vou cortar um cipó aqui e vou tomar água para vocês verem. Acompanha nós aí. Pessoal, esse aqui é o cipó cravo, ó, que eu vou cortar. E eu vou tomar água dele, é. Eu vou cortar ele para vocês verem. Tá meio seco. Agora eu vou cortar a mão. Tem que cortar ele dos dois lados. Pra ele não dar nada. Agora eu vou cortar ele aqui. Aí, gente, olha que maravilha, ó, aí gostou, gente, bebendo água do cipó. Que gostoso. Quer um golo aí? Quer não. Quer não? Quer não. Tá com medo de morrer? Não. Se morrer, morre nós dois, é. Ah, então eu quero um golo. Ó. Se colocar de banda assim, ele não vaza água. A água fica parada no meio. Ele é um cipó pesado. Agora, ó, eu vou levantar ele, você vai ver a água sair, é. Ó, tem que cortar aqui e lá, ó. Ó, aí pra você ver, ó. Ó. Que maravilha, gente. Olha aí. É o cipó cravo, hein? Ó. Água caindo. Eu vou dar um golinho pro parceiro aqui. E vai pausar ali, vai beber um golinho ali, né? Continua. Pessoal, eu vou dar mais uma volta aqui dentro da mata aqui. Vocês acompanham eu até no final aí, que eu vou mostrar essas maravilhas para vocês aí. Olha nós aí. Pessoal, a gente andando dentro da mata, a gente vai vendo as coisas, vai reparando as coisas, né? Olha aí. Tá vendo? É uma árvore aqui, ó. Tem nada a ver com a outra, né? Isso aí é uma flor, né? Ó. Essa grande aqui tá amamentando essa outra aí, né? O sol tá pegando aqui. Deixa eu tentar virar um pouquinho aqui. Olha aí, gente. Como que pode, né? Uma coisa desfrutando da outra, ó. Ó. Como é que pode parar uma... Isso é uma flor, né? Que é do tipo de uma... Como é que fala lá que é a flor lá? Olha aí. Como que pode, né? Essa grande amamentando a outra. É um mistério, né, gente? E vocês acompanham eu aí, que eu vou mostrar mais para vocês, né? Eu quero mostrar para vocês, gente, uma árvore onde caiu um raio na árvore, hein? Não sei se é raio ou faísca, o que que é. Eu vou mostrar para vocês também.
E vou mostrar mais coisa. Acompanha nós até no final aí, gente. Vou mostrar umas coisas boas para vocês aí. Interessante, né? É sobre a natureza, né? Olha isso aqui, é uma, né? Acompanha nós aí. Aí, pessoal. Cheguei aqui na árvore, né? E essa árvore aqui, o nome dela é cedro. Esse cedro, essa madeira aqui, quanto mais água para ela, mais vida é para ela, né? Então muitas gente usa ela para fazer canoa, né? Porque ela é uma madeira da água. E é aqui que caiu, acho que é não sei se é um raio ou o que que é que caiu nessa árvore aqui, gente. Ó, mostrando para vocês aqui, ó. Tá vendo? Caiu nela lá em cima, lá, ó. Estrondou a árvore, tudo. Aonde caiu lá, ó. O toco, né? Onde caiu a ponteira dela lá, ó. Estão vendo aí? E aqui eu vou mostrar para vocês, ó. Vocês estão vendo essa lista preta aqui, ó. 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 Isso aqui é queimado, ó. Queimou. Ó. De baixo em cima, vocês podem seguir aí, ó. Pra você ver, gente. Ó. Ó lá, ó, e vai embora, ó. Ó. Eu não sei o que que é. Eu acho, olha lá, ó. Acho que é um raio que caiu aí, né? Veja aí. Então aí eu tô mostrando pra vocês. Porque aqui esses dias deu uma chuva muito forte, muito estralo. Bem perto aqui da nossa casa aqui, ó. Então eu tô mostrando pra vocês aí mais essa aí, ó. E vocês acompanham eu, que eu vou andar mais aqui dentro da mata e vou mostrar mais coisas da natureza para vocês. Acompanha nós aí. Pessoal, tô andando aqui e tô passando perto de uma mini cachoeira. E eu vou mostrar para vocês também, né? E eu vou mostrar ali o que que a natureza fez com a na pedra, né? O que que a própria água fez na pedra. Olha aí, é uma mini cachoeira, né? Olha que bonitinho. Lindo, né? Olha aí. Agora eu vou mostrar para vocês quantos anos faz que essa água corre aqui e o que que a própria água, a própria natureza fez na pedra, né? Põe eu aí. Aí, pessoal. Olha o tamanho da pedra. E olha o tamanho do rego que a própria água fez na pedra. Ó, mostrando para vocês direitinho aqui, ó. Eu lá ia passando aqui, eu vi isso aqui. Falei, eu vou colocar lá dentro da casa o pessoal ver. Olha o rego que a própria água fez, né? Que lindo, hein, gente? Chegar mais perto aqui. Olha aí. Que lindo, hein? Ó. E vocês acompanham eu aí, gente. Que eu vou mostrar mais pra vocês aí, ó. Deixa eu ver aqui. Vou descer um pouquinho aqui. Depois a gente cair aqui, né? Aí, gente, a própria água fez isso aí, ó. Ó, na pedra. E isso aí vai até lá embaixo, ó. Ó, vocês estão vendo? Que maravilha, né? Pessoal, vocês acompanham mais aí. Que eu vou mostrar mais uma coisa linda para vocês aí, é. Vocês acompanham eu aí. Quase caí aqui. Olha aí. Que show, é. É uma mini cachoeira, né? Então ela ia passando aqui. E eu vou falar, vou mostrar pro pessoal aí essas maravilhas aqui. Vocês. Acompanha eu aí, gente. Pessoal, aqui eu tô mostrando pra vocês aqui, ó. Uma árvore se alimentando da outra, né? Veja só aí.
como é que pode a natureza, né? Ó, isso daqui era uma árvore seca, né? Uma árvore seca, não, uma árvore verde, né? E essa outra aqui é uma figueira. E a figueira, ela começa com um cipózinho desse aí, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó. Cipózinho desse. E o cipózinho trepou na outra árvore verde aí. E a figueira venceu essa outra aí, né? Vira só pra vocês verem, ó. Como que pode a natureza, né? A figueira matou essa aqui, ó. Ó, só a casca, vocês estão vendo. E ela agora se transformou em outra árvore, né? Olha aí. Que tamanho de árvore. Olha só, ó. Estão vendo aí? Então a figueira mata outra árvore. Começa com um cipózinho, né? Ela faz igual uma jiboia, ela abraça a outra e dá o que deu aí, ó. Se transforma essa figueirona aí, ó, né? Então é a natureza, né, gente? Como se diz, o gato alimenta do rato e a onça se alimenta do gato, né? É isso aí. Olha que tamanho de árvore que vai ficar isso aí, né? Que maravilha. Então eu tô mostrando pra vocês aí, gente. Mais essa maravilha aí, né? A natureza, como é que é, né? Veja só aí. Pessoal, ia ser mais um vídeo para vocês aí. Se vocês gostou, e vocês comentam, compartilhem. E deixa o like para nós aí. Vocês ficam com Deus aí. E até o próximo vídeo, hein? Fui!